Perto das eleições gerais no país, os chamados indignados da Espanha estão aumentando e tomaram as ruas da capital Madrid neste domingo para protestar contra o governo. Vim para protestar contra os políticos, não queremos políticos, porque não importa em quem você vote, depois eles chegam ao poder e farão como na Itália e na Grécia, colocam quem quiserem. As eleições gerais acontecem no próximo domingo, 20 de novembro. Nessas eleições, acho que se as pessoas se juntassem e votassem nos partidos pequenos, ao invés de votar nos grandes, seria uma maneira de enfrentá-los. Aqui na Espanha, nós temos dois partidos fortes, mas muita gente acaba não fazendo isso e votando neles mesmo. Eles reclamam dos cortes de gastos, da alta taxa de desemprego e da corrupção. Estou aqui para dizer que tem coisas que não estão dando certo. Para falar a verdade, muitas coisas não estão funcionando. Queremos mudança. As últimas pesquisas apontam vitória histórica do Partido Popular de Mariano Rajoy.